Bom dia, meus amigos, boa tarde, boa noite. Não sei o horário que vocês estão vendo esse vídeo, mas estamos aqui mais uma vez, diretamente do clube, para gravar mais um vídeo aí. Faz tempo que não postamos mais vídeos aqui no canal, mas estamos de volta. E, para começar, vamos testar a Leviathan, ver como é que ela está. Ficou um bom tempo parada aí, eu acho que faz uns 3, 4 meses aí que eu não atiro com ela. Aproximadamente. Vamos ver como é que ela se sai. Reguladora em 120 bar, 130 bar. Vou estar usando dois chumbos aqui, fazendo um agrupamento a 50 metros. 5 disparos, cada chumbo. JSB de 18 e RTX de 16. Vamos começar com o RTX. Velocidade em torno de 270 metros por segundo. O D18 vai cair um pouquinho, 268 por ali. O JSB. A luneta é uma Minotaur 12-60-60, de segundo plano focal. A carabina Leviathan PSR2 regulada, UD. Vocês já conhecem aí do canal. A câmera ficou no sol, hoje o sol está me castigando aqui. Agora é cedo aqui no clube aí, umas 9 horas, 9 e pouco, o sol tá batendo cheio aqui. Espero que ela não desligue. Bora lá então? Deixa eu aproximar a imagem lá para vocês, serão 5 disparos. Começando com o JSB, com o RTX, depois o JSB. Eu vou mostrar para vocês aonde que a gente vai atirar. Beleza? Deixa eu aproximar a imagem aí para vocês. Já quero pedir aqui, quem não é inscrito aqui no canal, já se inscreva. Deixa aquele joinha aí. Isso ajuda muito a gente. Quero ver aqui se nós vamos achar o alvo. Aqui. Aqui está. Ver aqui que eu vou ter que pegar e dar uma ajustadinha aqui. Aí. Vai cair muito. Aqui. Pegando o jeito desse tripé novo aqui. Desconsidere que na parte de cima ali tem uns furinhos ali, que isso aí é os ajustes que eu tava fazendo de luneta. Vamos fazer os agrupamentos ali, ó. Logo abaixo à esquerda dos furinhos ali, bem no meio, na carreira de cima do meio, vamos fazer com o RTX. E o JSB logo à direita ali daí, beleza? Vamos lá então, RTX, logo mais JSB, 5 disparos com a Leviathan. Já deixa o like aí também, depois de assistir o vídeo, se gostou aí, deixa o dislike, deixa o seu comentário. Isso ajuda muito a gente aí. Primeiro disparo, eu só vou disparar seco, sempre faço isso para estabilizar a reguladora. Vamos lá então, no do meio, na carreira de cima, o RTX, começamos com o primeiro disparo. Ela está regulada por RTX. Segundo disparo. Terceiro disparo RTX. O sol tá atrapalhando até na luneta. Quarto disparo RTX. Não sei se a câmera tá pegando, mas é o do meio na carreira de cima. Tá fazendo um furo só, pelo que eu tô vendo aqui.
Agora deu uma puxadinha. E barbaridade. Aí eu vi que eu puxei. Vamos para mais um disparo e acho que é o último. Exatamente. Puxei. Vou dar mais um disparo só para desencargo de consciência. Exatamente. Aquele lá eu puxei. Vamos pro JSB agora no lado direito. JSB de 18. JSB de 18 aqui na direita daí. Um pouquinho abaixo do alvo, quase não mudou o impacto. Vamos para o segundo disparo. E vamos para o terceiro disparo. E quarto disparo. E o quinto disparo. Quinto disparo. JSB de 18. A gente vai lá agora dar uma conferida. Deixa eu só pegar minhas. Se eu tenho aqui minhas moedinhas. Temos aqui moedas B5, tá, vamos lá. Ó, deixa eu pegar o meu power bank aqui. Deixa eu voltar o zoom. Voltamos. Deixa eu soltar aqui. Saiu a câmera. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui tá a Leviatã. Vamos ver se vai pegar ali a reguladora. Aqui estão os chumbos. Aqui o RTX. Aqui o RTX. De 16. Aqui o JSB. De 18. E aqui a Leviatã. Bora lá então. Bora lá. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o meu tripé aqui. Aqui está meu tripé. Eu aprendendo a lidar ainda com ele. Vamos lá. Ver como é que ficou aqueles agrupamentos. Depois de 3, 4 meses quase. A Leviatã parada e eu também não estava tirando. Já comentei aí numa live, tem um vídeo aí que eu comentei, que eu fiquei uns dias sem poder gravar. Bora lá então mostrar pra vocês como ficou o resultado aqui. Aqui já saímos na sombra, que beleza. Solzinho aí tá danado, que apesar de ser inverno. Chegamos. Chegamos no resultado aqui. Vocês reparem aqui, ó. Reparem aqui uma coisa. Se não saísse esse fora, que foi uma gatilhada minha aqui, acho que tem 5 ou 6 disparos nesse furinho aqui. Aqui em cima eu tava regulando a luneta, também tem 5 disparos aqui. Aqui tem mais 3 disparos, que eu tava regulando a luneta. Aqui o JSB. O JSB é um pouco maior o chumbo. Talvez justifique também que ele abriu um pouquinho. Mas impressionante, eu até vou pegar as moedas aqui. Mas eu vou pegar moeda de 5 centavos.
uma moedinha de 5 centavos. Aqui, ó. Ela encobre todos. Não dá nem graça. Aqui, o mesma coisa acontece com o JSB. Agrupamentinho aqui minúsculo. Deixa eu pegar minha moeda que caiu. O que vocês me dizem aqui? Olha aqui, se não saísse esse um fora, que isso aí foi gatilhado. Aqui tem 5 disparos, então. Um furinho só a 50 metros. Igualmente com o JSB. Que nem falei, o buraquinho abriu um pouquinho mais. O chumbo também é maior, né? Um pouquinho é coisa maior, mas acaba dando diferença. E talvez aqui ele também tenha dado uma puxadinha. Impressionante, né? Essa Leviatã. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Tá cada vez melhor, né? E ainda não perdi a forma aí dos tiros, pelo jeito. Beleza? Espero aí que tenham gostado desse vídeo. Deixa aí nos comentários. Também quem puder contribuir, tem o WhatsApp e Pix do canal aí. Ajuda a gente a ter mais condições aí de trazer mais novidades para vocês aí. A gente sempre tá tentando melhorar cada dia aqui. Deixa eu mostrar para vocês o clube aqui. Estamos aqui no clube. Olha que local bonito aqui. Montanhas, um local alto. Já mostrei uma vez. Mas não custa mostrar de novo. Beleza? Espero aí que tenham gostado. Olha a cor que tá o céu hoje. A previsão é chuva à tarde aí. Tá bem bonito, olha. Todo riscado. Espero aí que tenham gostado. Deixa o like se gostou. Se inscreva se não for inscrito. Comente, compartilhe. Ajude a gente aí. Grande abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.